Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Essa daqui é a letra F, é o nome dela. Eu tenho a letra F maiúscula de imprensa, minúscula de imprensa, maiúscula cursiva, minúscula cursiva. A letra F tem um som. F é o nome dela, mas o som dela é... Presta atenção aqui na minha boca. Eu tô soprando, olha. Esse som tá saindo da minha boca, ó. O meu dente, ó. Não é... É. Ok? Quero que você treine o som dessa letra. Então, essa aqui é a letra F e o som dela é... Vocês se lembram das vogais, olha só. A ou A, E ou E, I, O ou O e U. Eu vou juntar os sons. Vamos comigo. Eu vou juntar A. Eu não falo A. Presta atenção, eu falo Fá. Eu juntei os sons. Agora aqui, ó. E, Fê. O meu nome começa com essa sílaba aqui, ó. Fê. Fernanda. Vocês devem conhecer outro nome que começa com essa sílaba aqui, ó. Felipe. Agora aqui, ó. Essa aqui você consegue sem minha ajuda, ó. Viu como é fácil? Fi. Fo e fu. Eu tenho aqui essas sílabas na letra maiúscula. A letra maiúscula é usada para nomes de pessoas, nomes de lugares. E agora eu tenho aqui as mesmas sílabas com a letra minúscula. É o mesmo som, só mudou o formato da letra. Fá, fê, fi, fo, fu. F com ão, fão. Letra F, o som é juntou com as vogais, eu vou formar sílabas. Fá, fê, fi, fo, fu, fão. Agora eu quero que você junte a letra F com essas vogais aqui, ó, que você já aprendeu na outra lição. Quando eu junto O com I, eu formo Oi. E se eu colocar esse sonzinho na frente aqui? Então eu vou formar Foi. Oi, oi, foi. Se eu juntar o F com o I, fui. É o som, tá? Fui. O, fo, a, fá, fofa, fofa. Eio, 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 feio, feio. Tá entendendo? É sempre o som. O, fo, aqui repete, fo, fo. Olha só a minha leitura, eu começo daqui, da esquerda, e vou fo, depois eu junto essa outra sílaba aqui, ó, fo. Sempre juntando de dois em dois, ok? Agora olha aqui, fo, fão. Você já conhece o ão, ó, fão, olha aqui o fão, ó. Fão, fo, fão. Olha essas três sílabas juntas, essas três letras juntas. Eia, eia, feia, feia. Você notou que a gente juntou aqui, ó, a letra F, o F, com as vogais que você já conhece da outra lição. Você já conhece oi, você já conhece ui, você já conhece eio, você já conhece eia. Agora a gente só junta os sons e a gente já formou palavrinhas nessa atividade. Nós vamos aprender também a letra F cursiva, como que a gente escreve. Te espero lá. Obrigada.